bom dia, queridos amigos da Band. Aliás, bom dia não. Bom sábado, bom domingo, boa semana, bom tudo para vocês, né? Olha, no programa de hoje nós vamos falar sobre o difícil mundo das artes. Não é brincadeira não, né? O que é preciso para crescer na vida profissional de um ator, de um diretor, tanto de teatro, quanto de cinema, quanto de televisão, enfim, uma loucura, né? Parece simples, mas, olha, eu posso garantir a vocês que não é. Aliás, já conversei com tantos atores e atrizes sobre esse assunto que eu, cada dia, me surpreendo mais com a trajetória de todos eles, né? A gente vê eles lá no alto, assim, não. De repente foi facinho, facinho, não. Nada é fácil. Eu vou conversar hoje com uma atriz em ascensão, a Mariana Brassarotto. Escutem esse nome, gravem bem esse nome, porque ela começou uma trajetória profissional que vocês vão ouvir falar muito dela. Aliás, nós somos aqui um meio pé de coelho, né? Ela começou a carreira de atriz aqui no Rio, foi estudar artes em Los Angeles, desafiou a família, enfim. Mas muita água rolou até que ela conseguisse o primeiro papel. Não foi um grande papel, foi uma participação, foi crescendo, mas ela está aí, né? Firme e forte nessa carreira brilhante. Junto com ela, o diretor Gerson Sanguinito, que é... Você é carioca, Gerson? Sou carioca. Carioca, pois é. Ele começou a vida artística aos 15 anos e já conseguiu dirigir e produzir muitos filmes no Brasil, nos Estados Unidos. Ele é um vitorioso, né? Saiu daqui da nossa terra para brilhar. Além de ter estudado em Los Angeles, a Marianinha, né, como está aqui, também fez intercâmbio na Alemanha, na Rússia, foi protagonista de uma peça sobre Salvador Dalí. Olha que loucura, né? Salvador Dalí, nos Estados Unidos. Enfim, gravou participações nos filmes brasileiros, de Van 2, O Tempo Feliz que Passou, Vestido para Casar, que é um filme dirigido pelo Gerson, que estreia agora, dia 17 de julho, nos cinemas. Eu soube ainda há pouco pelo Gerson que o filme foi concluído agora há poucos dias, né? E já vai começar. Bom, deixa eu começar conversando com vocês, né? Antes de falar de toda a trajetória do Gerson. Tudo bem, Gerson? Ótimo. Obrigada por estar aqui. Obrigado você pelo convite. Bom dia. Bom dia a todos que nos assistem. Bom dia, Mariana. Bom dia, tudo bem com esse sorriso? Tá um sorriso lindo para alegrar nossas manhãs aí. Ô, Gerson, eu vou conversar com você, que é o mais velho, né? Hierarquia. Não muito, né? Novinho. Mas você começou como ator, né? Novinho, aos 15 anos. Teatro, assim, sempre me atraiu muito, né? Mas começou no teatro. Sim. Na verdade, a primeira faculdade que eu fiz foi de Direito, porque o meu pai, né, queria que eu me tornasse advogado, aquela coisa de família. De, né? Família. E eu não queria contrariá-lo, enfim. Eu não concluí, eu abandonei, na verdade, com quase 3 anos de curso. Seu pai deve ter te rasgado. Não, assim, na verdade, ele entendeu que não era aquilo que eu queria mesmo. E eu falei, vou estudar teatro. Então, comecei a estudar no Tablado, com a Maria Clara, comecei a fazer aquelas peças de final da de Maria ano. Maria Clara Machado. Maria Clara Machado, isso. E tive o prazer de ser dirigido por ela também, alguns espetáculos. E quando a gente resolveu mudar para Los Angeles, eu resolvi fazer faculdade de cinema lá. Eu já tinha um background de teatro. Eu e minha esposa, eu e a Karina, que trabalha comigo. É diretora, que é diretora de fotografia. Que bacana, né? Enfim, deve brigar o dia todo, trabalhar o dia todo. A gente se dá bem, a gente se dá bem. Mas vocês resolveram mudar por quê? Olha, na verdade, a economia no Brasil estava muito ruim, né? A gente não tinha muita perspectiva. Que ano foi isso? Em 96. 96. A gente já mora fora há 18 anos. E assim que chegamos em Los Angeles, eu falei, eu vou continuar meus estudos. Né? E resolvemos fazer essa faculdade de cinema. Que aventura. Vamos ver alguma coisinha do Gerson e já já eu converso aqui com a Mariana, né? Mas deixa eu falar primeiro com a Mariana. Mariana, e aí? E você? Já soube que você desafiou a família toda. É, sempre essa história com o ator, né? A família nunca quer ver o filho na merda, então... Desculpa. Blip. Eu comecei fazendo arquitetura, porque minha mãe é arquiteta. Grande arquiteta, e... Cláudia Brassarotto. Claro. Né? E com 6 meses eu vi que eu tava entrando em depressão, eu tava pesando 53 quilos, eu peso agora 60 quilos. E eu convenci meus pais, briguei muito para poder ir para fora. Aliás, para poder estudar teatro, eles falaram, se você quer ser atriz, você vai ser lá fora, porque aqui está em desenvolvimento. Eles não me queriam aqui, apesar de eu querer muito vir para cá, fazer os dois lados, né? Brasil, meu país e... Ela já fala só inglês quase, Brasil, já não está quase... Não, é mentira isso. É só quando eu fico nervosa. É só quando eu fico, mas não fica nervosa, não, você é muito gata, eu que tenho que ficar nervosa, assim, tanta beleza, toda a juventude, né? Enfim, mas de qualquer maneira, aí, você desafiou a família e conseguiu passar para uma grande universidade, sim, né? Sim, foi um processo, porque o cara que estava me preparando não acredita... Eu, assim, quando o pessoal me vê, não sabe que eu sou uma menina inteligente, dedicada. E o cara não achava que eu ia passar para uma faculdade boa. Eu queria me mandar para uma faculdade excelente. Essa daí que aparece?
É, ela é mil, Loyola Marymount University. Ele queria me mandar para uma faculdade excelente lá, que ele já tinha um conchavo. Falei, não, eu vou estudar e eu vou passar. Estudei, apliquei para só 5 faculdades, passei para 3 e escolhi a que eu queria. Nossa, e para fazer teatro tem que estudar tanto assim? Tem. Jura? Tem. Não estou dizendo de estudar teoria e tal, porque quando você faz uma aplicação, sim, que a gente chama de estado de para uma faculdade, eu imaginava que economia, direito, parará, não fossem mais difíceis. Mas é difícil ter que estudar tanto assim? Assim, para entrar para fazer uma faculdade oficial, sim, precisa. Mas para você ser ator, você não precisa fazer uma faculdade oficial. Mas você tem que ter esse gene do estudo. Quem é ator de verdade gosta de teatro, gosta de ler, gosta de saber todos esses métodos de atuação. Quem é o verdadeiro ator gosta de ler, gosta de estudar. Então você decidiu e pronto, né? E exato, foi, estudou e conseguiu aplicar para qual universidade, você falou? Loyola Marymount University. E ela é uma tradição, né? Em termos, sim, de... ela é uma escola muito boa, que está em ascendência também. Ela... Estou te mostrando a formatura, já mostrei com a sua mãe. Ela faz um programa que somente a Harvard faz, que é levar os alunos para a Rússia, que foi onde foi criado o método do... que método. Agora é que foi derivado agora. Stanislavics, né? É. Explica direitinho isso pra gente, como é que é esse método? Na verdade, o Konstantin Stanislavski, né, que começou a codificar isso, né, que se chama method, método. Aí você tem a linhagem, você tem Stella Adler, você tem... Olha você aí. Isso você estava onde? Isso é o... Eu tô no Ceará, esse é o Isaiah Washington, do Grey's Anatomy. A gente está em, não sei se é Quixeramobim ou Quixadá, mas é uma das duas cidades. É uma cena à noite, a gente rodou uns 2 ou 3 dias à noite, noturna. Essa é a Tânia Kalil, uma cena com ele, Murilo Rosa. A gente que usa a bota, tá vendo que tinha muita cobra. Aonde isso? Caraca. A gente estava no meio do mato ali, né? Na verdade, o pessoal da arte, ele deu uma capinada para a gente poder fazer as cenas, mas é uma coisa assim bem... E olha que cobra gosta de área limpa, né? Olha aí, Kira. Aí. Você está parecendo um pouco ali o Vitor Belfort, esse aqui, ó. Onde é isso? Isso é Quixeramobim, é a pirâmide. Aí eu já não sei, se é Quixadá ou Quixeramobim. Aí a gente brindando com o Guaraná, que ele adorou o Guaraná. E qual filme? Área Q, que a gente lançou em 2012. Aí que sim, isso foi uma pré-estreia em São Paulo. Ricardo. Se eu não me engano, é. Ricardinho Conte, Tânia Kalil, Murilo Rosa, eu. Bom, enfim, terminando o que eu estava falando... Deixa eu te interromper, desculpa, só um minutinho te interromper, que eu volto a essa pergunta. Mas eu estava brincando que você parece com o Vitor Belfort, mas eu sei que você luta karatê também. É, jiu-jitsu. Coisa. Jiu-jitsu, né? Sempre, aliás, eu estou nas artes marciais há 40 anos. Meu pai me colocou, eu era um garoto bem rebelde na escola, o diretor, coloca ele no judô, que vai acalmar. Dá uma acalmada mesmo. Olha aí. Essa é minha academia em Los Angeles. Ah, você tem uma academia também? Tem uma academia de jiu-jitsu. Ah, por isso você foi, né? Também, né? Fui lá, queria difundir essa jiu-jitsu. É a academia que você pratica ou é a sua? Não, é minha. É sua? É minha. Ah, então. É minha, minha. Quer dizer, então você cursou, aí vamos voltar, você fez outro caminho. Você foi com a sua academia e depois migrou para o cinema, é isso? Sim, é. Eu já tinha o meu background aqui de teatro, né? Quer dizer, na verdade a gente sempre teve a intenção de voltar a estudar. Né? E como eu estava em Los Angeles, a decisão foi bem, assim... É clara, né? Eu estou aqui na capital do cinema, vou estudar cinema aqui. Mas, paralelo a isso, né, a minha forma de ganhar o meu sustento, né, o meu pão de cada dia, era dando aula e abrindo meu negócio, que eu tenho até hoje, que é a minha paixão também, que eu nunca vou abandonar. Bom, mas só antes de passar de falar do vestido para casa, eu queria que você me falasse essa experiência na Rússia, sem falar uma palavra de russo. Assim, eu sempre gostei muito, antes de ir para a Rússia, eu já tinha lido os livros de Stanislavski, e eu sempre gostei muito de russo. Lá eles davam aula, mas eu cheguei lá realmente sem falar uma palavra de russo, aprendi o básico, tipo, privet. Isso é lá? Não, isso é em Londres. Isso é em Londres. Isso aí em Amsterdã. Todas foram viagens a trabalho? Isso foram, enquanto eu estudava lá, a gente teve uma semana de Páscoa, aí é na Rússia. Eu tô louca pra ir à Rússia. Isso aí é Escócia, enfim. Escócia, mas que você viaja, hein, Leonardo? A gente teve uma semana, a gente foi lá pra fazer uma peça, a gente chega na Alemanha, faz umas aulas, aí vai pra Rússia, fica 2 meses na Rússia, e na Rússia você faz esse breakdown da atuação, e você volta e a gente fez uma peça musical mais moderna, um pouco mais escura, assim, não era um musical feliz da vida, que nem é americano.
um pouco mais com essa intensidade agora europeia. Eu vou contar. Você sabe de uma história da Mariana, Gerson? Diz que ela saiu, ela se lavou a cabeça e saiu num frio de menos 32 graus na Caraca, Rússia. Sim, eu... A gente tinha que caminhar, a gente tinha que ir andando do dormitório para o teatro principal. E na Verskaya, né? E era 30 minutos de caminhada. E uma vez de manhã eu me toquei, menos 30 graus, eu lavei a cabeça, fiz uma trança e saí andando com a minha mochilinha, água na mochila. Aí eu cheguei lá, eu fui pegar água, tava congelada. Aí eu olhei meu cabelo, tava congelado. Aí eu tive que correr pro banheiro, botar água morna assim, com cuidado, pro cabelo não quebrar, né? Que cabelo quebra se... Imagina, eu ficar com o cabelo todo quebrado, toda careca. Você aguenta, já? Eu tenho um xodó com o meu cabelo. Não, esse cabelo... Maravilha. Né? Isso é, o brasileiro, uma coisa que eu acho bacana no brasileiro é o seguinte, a higiene exacerbada, né? Então, a meninada lava a cabeça, a mulherada, um frio, pode estar 100 graus abaixo de zero, não exagerando, mas uns 30 graus, vai lá e lava a cabeça de manhã, porque o europeu nem faz muito isso, né? Não, assim, põe de fedorento. Não chega a ser fedorento, mas, enfim, mas... tem outra... respeita o frio, digamos assim, né? Entre aspas, né? Enfim, ela fez isso, mas é incrível, né, Gerson? Bom, no próximo bloco, eu queria conversar com vocês sobre esse filme, né? Que vai ser lançado agora, de Vestido para Casar. De onde veio o título? Porque é com o Leandro Hasson, né? Isso. Então, daqui a pouquinho eu converso com o Gerson sobre isso. E quero que ele conte também um pouquinho da experiência dele com esses atores americanos, grandes artistas que estiveram na produção dele e nas participações da Mariana, né, Mariana? O que você já fez, né? Tá bom? Em instantes, tá bom. A gente volta, já já. Nos últimos 7 anos, a Nova SEDAI trabalhou muito para colocar a nossa casa em ordem. Saneamos a empresa e as nossas dívidas. Mas sabemos que precisamos fazer mais. Ainda temos uma dívida com a população. Por isso, vamos continuar construindo, reformando, ampliando, melhorando o abastecimento. E não vamos descansar enquanto a água não chegar para todo mundo. Nova SEDAI. Engessig. O sistema Rambler fornece tons duplicados de baixa frequência, permitindo que condutores de veículos e pedestres próximos sintam suas ondas sonoras. Sendo eficaz quando usado em ambientes com tráfego intenso de veículos e pedestres. Nos últimos 7 anos, a Nova SEDAI trabalhou muito para colocar a nossa casa em ordem. Saneamos a empresa e as nossas dívidas. Mas sabemos que precisamos fazer mais. Ainda temos uma dívida com a população. Por isso, vamos continuar construindo, reformando, ampliando, melhorando o abastecimento. E não vamos descansar enquanto a água não chegar para todo mundo. Nova SEDAI. Olá, bom dia para você que ligou a televisão agora, perdeu um tempão aí, mas olha, ainda tem muita coisa bacana no programa de hoje. A gente vai falar sobre teatro, vida artística, dificuldade e sucesso na vida profissional. Quanto a gente investe em trabalho, em educação, enfim, e foco no negócio. Vida de artista não é mole não, né? Eu estou conversando aqui com o Gerson Sanguinito, né, que fundou em 2006 a produtora dele, a Independência, a Reef Pictures, e já participou de vários festivais, produções nacionais, internacionais, enfim. E também estou conversando aqui com a Mariana Brassaroto, que largou a vida aqui maravilhosa com a família e foi à luta em Los Angeles, né? Se formou numa faculdade ótima, fez aplicação, como a gente explicou, enfim, e está bombando no cinema brasileiro, né? Agora, o Gerson, o último filme brasileiro dirigido por você foi esse que vai estrear agora em julho, né? Isso, Vestido para Casar. Como é que é o filme? Ah, é uma comédia de erros, né? Uma muito engraçada. O Leandro Hasson é o protagonista. Uma comédia de erros? Exatamente. Ah. É uma coisa que vai, tem uma ascensão, né? Olha, começa... esse aí que a gente está vendo. Ah. Isso, esse aí é o Leandro, André Matos, ali, Tonico Pereira. A gente tem um grande elenco, né? Ah. Esse é o primeiro dia de filmagem. Ó, a casa da Cláudia, da mãe dela.
Ah, que casinha. Olha, eu queria falar o seguinte, eu não posso esquecer. Tá vendo o Paulinho ali? Ali é o Paulo Aragão Neto. Ele é co-diretor, ele tá dirigindo o filme, tá co-dirigindo o filme comigo. E o Paulo fez várias produções com você, né? Não, foi a primeira. Essa foi a primeira? Essa é sua mulher, né? Essa é a Karina, que é diretora de fotografia. Minha filha ali, eu dirigindo a minha filha pela primeira vez. Qual é a sua filha? A do cantinho aqui, a Sofia, que tá a mão na cintura. Oh, olhando que assim bonitinha. Já começou na vida artística, né? A daqui é a Luísa, filha da Fernanda Rodrigues. E o do meio é o Gabriel. Arthur? Acho que é Arthur o nome dele. É. A Fernanda Rodrigues também tá na produção, né? Ela é uma das protagonistas do filme. Esse é o Gary Busey. Um filme que a gente dirigiu. Isso é no aeroporto agora. Sou eu, o Leandro e o Miúdo. O Miúdo era o segurança. É, o Miúdo é miudinho, né? O seu Renato Aragão veio visitar o nosso set. Foi uma honra pra gente. Esse foi o último dia do Leandro. De filmagem. Vocês estão com camisa igual? Combinaram assim? Essa é a camisa do personagem. Eu tava ali de vermelho nesse dia pra casa. Essa é a Renata Domingues. Que também faz um personagem bem grande. E a turma da Porta dos Fundos aí? Marcos Vera, Júlia Rabelo. A gente tem um grande elenco. Um elenco, assim, de incríveis mesmo. Sabe? Celso Tadei, Álvaro Diniz, Tonico Pereira, Mariana Braçaroto ali. Cadê a Mariana? Tá de rosa. Ah, gente do rosa! É que tava com o cabelo liso. Deixa eu só... Olha você aí dirigindo o filme. Ô, Gerson, me fala uma coisa, querido. Como é que é dirigir uma turma assim, né? Olha, é fantástico, né? A princípio, eu tava assim... Eu nunca, na verdade, dirigi uma comédia. Eu dirigi uma comédia em Los Angeles no ano passado. Foi um curta-metragem que a gente resolveu fazer na brincadeira. Na brincadeira mesmo, sabe? E a gente acabou ganhando um festival de Los Angeles. Como é o nome da comédia? É Breaking Bread. Ah, foi uma paródia, né, que vocês fizeram. Tem o Breaking Bad, né? Esse foi o Breaking Bread, exatamente. Enfim... E, assim, aí abriu mais a minha cabeça, mas a forma de atuação americana, que na verdade eu gosto muito, que é uma coisa mais minimalista, né? Eu sabia que aqui no Brasil é um pouco diferente, o brasileiro em si, né? O ator é mais estreônico, e essa turma são fantásticos, eles são, assim, realmente... Ah, sim! Esse foi o tapete vermelho do festival. A gente passou, a minha mulher estava loura nessa época aí. Estava loura, E o casal de atores, né? Exatamente, são dois atores, o Robert e a Cristina. E como é que um diretor faz para conquistar esses atores americanos famosérrimos e tal? Assim, a minha forma de trabalhar... Não, isso aí não sou eu não, quem esse é? Isso é o original. Eu adoraria... Esse é original. Eu adoraria ter dirigido, mas... Não, eu sei, essa é o original, uma brincadeira, né? Brincadeira. Esse é o Bill Cobbs, Sir Bill Cobbs, né? Já fez mais de 150, 180 filmes, é um veterano de Hollywood, né? Um doce, um amor de pessoa. Essa é a Hedda Dunning-Hill, do mesmo filme, né? Que fez Blair Witch Project. Esse é o C. Thomas Howe, o Tommy. Esse cara começou criança, fez E.T., né? Ele era um dos meninos. Nossa Senhora. E essa menina eu lancei no cinema. A Hayley, como é que é o nome dela? Hayley Webb, exato. Ela, depois desse filme ela fez Destination 4 ou 5, ela começou a fazer vários filmes. Esse foi o meu primeiro longa, em 2005, um filme de MMA que a gente resolveu fazer. Esse é de ação, né? Esse é de MMA mesmo. De MMA, né? Esse também, mas é muito é drama. É mesmo terror e meio luta, né, que você gosta? Eu gosto de tudo, na verdade. Eu gosto, assim, o gênero que eu mais gosto, na verdade, é ficção científica. Eu adoro isso, né? Tá. Eu fui um produtor associado. A Karina fotografou. Esse aí teve um grande elenco, isso foi a direção do Halder e do Glauber. Eu participei muito pouco, mas eu dei uma contribuição como produtor associado. Ah, que bom, né? Deixa eu perguntar para o Mariana, e você? Me conte um pouquinho de você. Você depois saiu de Los Angeles, quer dizer, fez a faculdade, foi para a Rússia, ficou com o cabelo, quase quebrou o cabelo. Uhum. E me contaram uma outra história sua também, eu achei muito engraçada, de que você um dia teve um resultado de uma peça que você queria participar e saiu correndo pela rua. Sim, o nome da peça é Referência a Salvador Dalí Me Excitam. Então não é sobre o Salvador Dalí, autoria de... esqueci o nome. José Riviera. E eu queria muito fazer esse papel da Gabriela, que a peça é muito, muito boa. É realismo mágico, é o nome do tipo de teatro. Minha amiga mandou mensagem falando que saiu sem callback.
Eu falei, meu Deus, será que fui eu? Será que foi uma das outras 70 meninas que estavam querendo esse papel? Tava de pijama mesmo, falei... Saí de pijama, correndo, peguei minha bicicleta e cheguei lá, correndo pro teatro. Já tinha um grupinho de pessoas ali, eu só olhei assim, ó. É meu nome. Aí eu saí andando, saí fora do teatro, eu gritei, saí de bicicleta, parecendo assim, tava flutuando. Ela já tá bem americana, né? Bom, e aí? E os seus... Deixa eu ver esse trabalho aqui. Já mostrei, então, mas vou repetir. Esse é o referência Salvador Dalí. Essa menina faz um papel de uma gata, né? Que ele trabalha muito com isso, com objetos, e que nem tem a lua, animais falantes. E essa peça é sobre diferentes tipos de amor, né? Carnal, amor espiritual. De marido, aquele relacionamento entre marido e mulher que vira mais um respeito e um carinho, e também espiritual, exatamente. De marido e mulher, vendo? Esse cara é a lua. Marido e mulher, todo mundo acha que o marido e mulher perdem a atração física com o passar do tempo. Não é, não. Não, não é. O meu marido nessa peça, a gente tinha um relacionamento bem fogoso, aquele entre tapas e beijos. Eu traí ele com a lua. Ai, que horror, traí com a lua. E como é que você foi parar nas mãos do Gerson aí? Então, como é que vocês se conheceram? Olha, a minha mãe mostrou, sempre me mostra pra todo mundo, e ela é amiga em comum, eles têm um amigo em comum, de criança do Gerson, Rodrigo. Né? E ele viu o meu trabalho, falou com o Gerson, falou com a minha mãe, a gente contratou o Gerson lá em Los Angeles, a gente sentou pra tomar um café. Enfim, sua mãe foi sua agente, né? Minha mãe é minha empresária também, né? Aqui no Brasil ela é minha empresária. E aí? Só pra tomar um café na promenade, né? Starbucks mesmo. Starbucks. Enfim, o que você espera da sua carreira de atriz, assim? Qual é o seu sonho em relação a isso? O meu, assim, eu acho que a gente tem que tentar acertar a lua, que se a gente errar, a gente acerta uma estrela. Eu quero tudo. Eu quero ser a primeira Penélope Cruz brasileira. Nossa, gente, olha só, ela vai ser a nossa Penélope Cruz brasileira. Não, nossa Mariana Bracharoto. Quero trabalhar muito no Brasil, assim como a Penélope Cruz trabalha na Espanha, com muito respeito e amor ao país. E quero trabalhar internacionalmente também. Ah, eu tô mostrando umas fotos suas lá fora. Isso foi um curta que eu fiz assim que graduei. Esse é o filme que eu fiz agora, lá na Paraíba, O Tempo Feliz que Passou, com a... Ai, meu Deus. Guta Strauss. Guta Strauss. Strasser, isso. Sorry. Aliás, a Guta Strauss teve aqui, a nossa Bebel, teve aqui a semana retrasada, eu acho. A nossa Bebel da grande família, grande atriz, né? Aí a Cláudia Lira e o Vespúcio. Aí já é lá no Vestido para Casar com o Ricardo. É do filme, né? Agora, ela fica com cara de mulherão, né? Uma produção bem... Na verdade, eu até mudei o personagem dela. O personagem era para ser uma criada. Eu transformei numa governanta. Ai, minha foto de modelo. Pois é, mas eu não contratava uma criada dessa lá para casa, não. mas eu estava trabalhando para uma mulher muito... A Adriana Garamboni é maravilhosa, né? Ela foi uma musa pra mim. Ela é uma boa, né? Tá. Agora, como é que você faz, Gerson, pra acalmar essa turma? Como é que lidar com esses atores? Eu te fiz feito essa pergunta. Na verdade, o que eu passo pro ator, assim, eu gosto muito de conversar antes, eu gosto muito de ensaiar, apesar que a gente não teve tempo pra ensaiar nesse filme, a gente teve 3 semanas de pré-produção e depois começamos Quanto a rodar. Quanto gastou no filme? O orçamento, sinceramente, eu não sei. Isso é mais com o produtor executivo, com o Tomislav Blazik, que é o meu sócio, o produtor do filme. Mas vocês captam de Lei Rouanet, de Lei de Incentivo, ou não agirem? A gente conseguiu, na verdade, uma coisa inédita, eu acho, que no Brasil, que é a coprodução da MGM, estúdio, de Los Angeles. É a primeira vez que eles fazem coprodução com uma produtora brasileira, que é a nossa. Então, assim, estamos abrindo uma porta também, né? Porque os caras estão vendo o trabalho dos brasileiros. Mas respondendo a tua pergunta, eu mostro para os atores que eu sou um parceiro, não estou ali para bater de frente. Né? Eu tenho uma visão, eu tenho uma concepção do filme, mas nada está escrito em pedra. Né? Então é assim, vamos conversar, eu mostro como é que eu vejo o personagem, como é que eu vejo a cena, como é que eu vejo o personagem no contexto, o arco do personagem, né, através da história, e é sempre aquele bate-bola. E trabalhar com essa turma é muito fácil, você pensa numa coisa, no ABC, os caras vêm com o abecedário inteiro para você. É verdade. Eu vou escolher daqui.
Entendeu? Olha, então... gente, eu queria agradecer a vocês. Minha diretora disse que acabou o tema do programa. Eu só queria te pedir um pouquinho para você falar do seu sonho. Meu sonho? Ah, o meu sonho é assim, eu gosto muito de trabalhar, eu sou um trabalhador, né? Aí isso é no Hollywood Film Festival, a gente foi escolhido um dos melhores filmes. Essa é minha filha, ai, Sofia. isso é em Los Angeles. Enfim, meu sonho, eu sou um trabalhador, eu e minha esposa, nós somos trabalhadores e a gente quer trabalhar com a arte. Teatro, cinema, televisão. E eu quero trabalhar com atores que realmente tenham vocação para sétima arte, no caso do cinema, sabe? Eu não quero trabalhar com um ator muito técnico, muito cheio de coisa. Eu gosto de trabalhar assim com gente como ela. Essa menina é um exemplo de atriz. Saiu de casa, tem tudo aqui no Brasil. Podia ser, né, aquela menina que tem tudo. Não, resolveu estudar nos Estados Unidos sozinha e tá lá batalhando. E você vê que tá conseguindo. Isso para mim é um exemplo. Eu quero trabalhar com gente assim. Ai, que bom. Fico feliz. E tem muita gente no Brasil também muito esforçada. Com, né, certeza. Bom, manda um beijo para alguém bem gostoso. Ah, eu mando um beijo para minha família, minha mulher, minha filha, Sofia, Karina, meus pais e para meus amigos. São muitos. Ah, são muitos, né? Mariana, querida, e você? Me fala de um sonho. Um sonho? Meu sonho é deixar meus pais orgulhosos de mim. Nossa, gente, eu tô bege, passada, também quero. Olha que bonito, né? E vocês são seus pais aí que eu... E, enfim, seu irmão é, também, meu pai, né? É, meu irmão. É, meus avós. Uma família pequena e unida, né? Manda um beijo carinhoso pra alguém. Pros meus pais, que sempre me apoiaram e me suportam por toda a vida. Pro meu irmão, pros meus avós, pra toda a minha família e pra você. Por ter me recebido aqui. Eu não sou a Xuxa, né? Já passei. Mas eu acho lindo. Ótimo. É muito lindo. Adorei, tá, Gerson? Obrigada. Um beijo carinhoso pra obrigado. Você, Mariana. Muito obrigado. Muito beijo, obrigado. Querida. Enfim, adorei você elogiar seus pais, tá? Bom, olha, gente, eu queria recomendar. Todas as semanas a gente recomenda livros, recomenda filmes e tal. Eu fui assistir, eu vou assistir o filme, vou recomendar com certeza, obrigado, né? Mas eu fui assistir Noé. Não era minha pretensão, entrei no cinema despretensiosamente, mas gostei muito. E acho que é bacana, né? Assim, assisti tudo também. Que você... Gostou? Muito. Eu recomendo, tá? Ô, Gerson, olha, eu soube que a Mariana canta também. Você canta também? Não, eu canto no banheiro, né? Ah, então canta um pouquinho no banheiro, assim, uma coisa não, rápida não, que você canta não, no banheiro. Não, vou arriscar. Parabéns pra você. Não faz comigo, não. Qualquer coisa. Ela canta, eu já ouvi ela cantando. Eu ouvi ela cantando Happy Birthday pra mãe dela. Ah, no tá. iPhone que a mãe dela me mostrou. Bom, então você vai cantar primeiro Happy Birthday, depois... Happy Birthday, não. Não, canta pro meu filho, Francisco, faz aniversário. Faz aniversário? 18 anos, é. Happy Birthday pra ele. 18 anos? É. E depois você canta outra. Ok. Fala, Francisco, é pra você, meio Marilyn. Francisco, é pra você essa música. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Francisco. Happy birthday to you. Ih, apaixonou. Agora canta outra. My love has come along, my lonely days are over, and life is like a song, oh yeah, yeah, at last, the skies above are blue, my heart was wrapped up in clover. The night I looked at you. Tá bom? Gente, tô arrepiada. Divirtam-se, sejam felizes e corram atrás do seu sonho, né? A vida é feita de sonhos, que você consiga forças para encontrar o seu. Um beijo carinhoso, até semana que vem. Tchau, gente.